Fala aí pessoal, tudo bem? Bom, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Aqui é o Islon trazendo mais um vídeo de tecnologia para vocês. E hoje, com essa dica, a bateria do seu celular vai durar muito mais tempo. Por isso eu peço que você assista o vídeo até o final, porque vale muito a pena aí você assistir e ver como fazer isso aí no seu celular, tá? Eu já venho testando esse aplicativo aqui no meu celular há um bom tempo, já utilizei também há um bom tempo atrás e realmente ele funciona perfeitamente, por isso eu decidi recomendar para vocês. E se você quer ver mais vídeos assim, ensinando como fazer a sua bateria durar mais tempo, comente aqui, tá? E eu já quero pedir que você já deixe o seu gostei aqui abaixo do vídeo, é muito importante que você deixe o seu like para que o YouTube continue aí te recomendando os próximos vídeos do canal, tá bom? E se você é novo, se inscreva e ative aí o sininho. Bom, chega de conversa, deixa eu mostrar o aplicativo para vocês. É esse que você está vendo aqui na tela. É um aplicativo bem conhecido, muito bem avaliado lá na Google Play. O nome dele é Doze. O link dele está aqui na descrição do vídeo para vocês. Então é um app bem simples. Quando você abrir ele pela primeira vez, ele vai pedir algumas permissões. É só você permitir aí. E ele vai estar assim, desligado. O que você vai fazer? Você vai clicar aqui em Doze, tá? E já vai ativar o aplicativo. O que esse app vai fazer aí no seu celular? Ele vai bloquear aí, né, parar os aplicativos que ficam rodando enquanto o seu celular está com a tela desligada. Isso é o que faz a bateria do seu celular descarregar muito mais rápido. Depois de você fazer isso, você vai notar uma grande diferença. E se fizer a diferença aí no seu celular, vem aqui nesse vídeo e deixe aqui nos comentários, tá? Então aqui, ó, clicando na setinha, eu posso ver todos os meus aplicativos. Tá passando aqui, ó. E é claro que aqui eu não vou bloquear os aplicativos que eu costumo receber mensagem frequentemente, como WhatsApp, Facebook, né? Esses aplicativos eu vou deixar desativado, tá? Então vou desativar aqui o YouTube e vou ativar outros aplicativos aqui para que esses aplicativos fiquem bloqueados, né? Parados aí enquanto a tela do meu celular estiver desligada. Então eu vou bloquear aqui esse aplicativo, né? Que é um aplicativo aí para cortar vídeo. O Free Fire também, que eu não costumo utilizar muito. E esse aplicativo aqui também, tá? Aí no seu celular você pode parar quantos aplicativos você quiser. Deslizando aqui para cima, você também tem a opção da CPU aí do seu celular, tá bom? Aqui, ó, ele vai mostrar tudo que o aplicativo vai fazer aí se você habilitar esses recursos, tá? Aqui na parte de baixo também a gente tem as opções aqui de bloquear o Wi-Fi, Bluetooth e também a sincronização, né, que é o que consome bastante bateria também nos celulares Android. Então aqui você pode habilitar enquanto o celular estiver com a tela desligada, ele vai parar aqui de sincronizar ou desligar o Bluetooth ou até mesmo o Wi-Fi. Bom, e voltando aqui na opção de aplicativos, esses apps que você habilitar, eles só vão ficar parados enquanto a tela do seu celular estiver bloqueada. Quando você desbloquear a tela, aí voltar a utilizar o seu celular, esses aplicativos, jogos, voltarão a funcionar normalmente. E cada aplicativo que você habilita aqui, vai aumentar a economia aí da sua bateria, tá bom? Conforme você vai ativando os apps. Se você ativar mais apps, você vai economizar mais bateria, tá? Bom, eu espero ter te ajudado com esse aplicativo. Como você viu, é um app bem simples de mexer, tá? E o link dele está aqui na descrição do vídeo. É só clicar e baixar. Você gostou do vídeo e não deixou o seu gostei? Que é isso, deixa o seu like aqui abaixo do vídeo para que o YouTube continue te recomendando os próximos vídeos do canal. E se você quer me ajudar a repassar essa informação para mais pessoas, compartilhe esse vídeo aí nas suas redes sociais, pelo menos uma vez, já vai ajudar bastante. Se você caiu aqui de paraquedas no canal, é o primeiro vídeo que você está assistindo, não é inscrito ainda, se inscreva e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum dos nossos vídeos. E se possível, também não esqueça de assistir os vídeos que eu estou recomendando para vocês aqui do lado da tela, tá bom? Então é isso, galera, até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus, tchau!